Pois é, meus amigos, esse daqui é o Citroën C3, mas o vídeo de hoje definitivamente não é como vocês estão acostumados a ver aqui no canal. Quais são os pontos positivos e negativos desse compacto? Tem ponto positivo, é? Tem vários, nós vamos te mostrar que ele pode ser sim uma grande compra desde que tu entenda os problemas dele. Não somos haters, mas nós vamos te mostrar a parte boa e a parte ruim. Também fala de preço, consumo, problemas, tudo o que tu quer saber. Sim, meus amigos, eu sei que vocês estão super ansiosos para ver este conteúdo que é diferente daquilo que vocês estão acostumados a encontrar aqui no canal, mas antes deixa eu contextualizar. Como a Citroën chegou neste ponto aqui, no C3, deste jeito? O que que aconteceu com aquela empresa fundada em 1919 por André Citroën, uma empresa inovadora pra caramba, reconhecidamente uma marca de luxo, que produzia carros com designs fantásticos, inovadora em muitos os sentidos. Uma empresa que foi importantíssima para o mercado mundial de automóveis ao introduzir em 1975 o Traction Avant, que era um carro que tinha tração dianteira, algo que não existia na época. O carro monobloco, que antes eles eram tudo fabricados sob chassis. Um carro que tinha suspensão independente na frente. Em 1955 trouxe no DS a suspensão hidropneumática, a melhor suspensão já feita até hoje. Não, tudo bem, aquela era uma primeira versão, né? Depois houve várias evoluções, mas sempre uma marca inovadora, uma marca bonita, uma marca que trazia carros fantásticos para o mercado mundial. Aqui no Brasil vendeu carros excelentes em design na década de 90 e início dos anos 2000. Como foi que nós viemos parar aqui? Neste carro. Um carro que hoje, na versão mais completa que eu estou mostrando para vocês, a Fuel Pack, custa R$ 97.800. Com um motor 1.6 aspirado, extremamente incompleto e também com uma nota baixíssima no teste do Latin Cap de colisão crash test. Como foi que tudo isso aconteceu? Bom, antes de eu continuar, saiba que se tu vai comprar um C3 ou qualquer outro carro zero quilômetro, .com.br, simplesmente o melhor lugar do Brasil, eles negociam com todas as concessionárias e eles vão conseguir sim um desconto sobre o C3 ou qualquer outro carro que tu for comprar. Inclusive, depois que tu assistir esse vídeo, tu vai ver se ele realmente vale a pena ou não. Mas uma coisa que eu te garanto é, sempre compre carro zero através do vírgula. Vale a pena, é garantido. Usando o nosso cupom Opinião20, tu vai ter desconto. E o melhor de tudo, se eles não conseguirem a melhor negociação para ti, eles devolvem o dinheiro do serviço contratado. Simples assim, garantidíssimo. Eu diria que o problema todo começa em 1934, um ano antes do Citroën Traction Avant chegar no mercado. Por quê? Porque este foi um carro construído muito rápido, com um desenvolvimento muito novo, com muitas tecnologias que não existiam. E com isso, infelizmente, a empresa do seu André Citroën foi à falência pela primeira vez. É, meus amigos, primeira vez. Quem comprou? Michelin, a fabricante de pneus, que também era francesa. Ela adquiriu a Citroën e com os recursos disponíveis em caixa, ela terminou o projeto, colocou em venda e, por sorte, ou realmente por uma ótima engenharia e um ótimo design, o carro vendeu bem pra caramba, o que garantiu a, digamos, sobrevivência da empresa por muitos anos. Porém, na década de 70, ela teve outros problemas novamente de saúde financeira. Pouco antes disso, ela tinha sido comprada, ou pelo menos parte dela tinha sido comprada pela Fiat. É, a fabricante italiana. E inclusive foi daí que surgiu aquele carro que usava o motor de Maserati. O Gustavo até teve a oportunidade de conhecer de perto. Sim, o Citroën com motor V6 de Maserati. Início dos anos 70, esse carro tinha como grande objetivo o mercado americano e aí veio a crise do petróleo, a primeira. O que aconteceu? Ele não foi permitido de ser vendido lá fora. Com isso, a Citroën quebrou de novo. É, quebrou de novo. 1973, ali início de 74, quem comprou 38% das ações da empresa? A sua principal concorrente, a Peugeot. Na França tinham três grandes marcas, Citroën, Peugeot e Renault.
A Renault continua independente deste grupo, mas a Peugeot e a Citroën estão juntas desde 74. Em 76, ela compra 90% das ações da empresa e vira o grupo PSA. O que acontece quando uma empresa é adquirida pelo seu concorrente? Tudo bem, eles continuam fabricando a marca e tal, mas obviamente fica aquele gostinho do tipo, poxa vida, esse cara aqui sempre foi meu inimigo, né? E aí, é claro, os recursos passam a ser destinados à empresa matriz. Bom, a Citroën ainda teve longos anos de vida ali, desenvolvendo produtos inovadores, a linha DS 3, 4, 5 foram acho que os últimos, muito legais que tiveram por aqui, até mesmo no mercado mundial, carros excelentes, mas o jogo virou de novo. Lembra da Fiat? Pois é, o grupo FCA, cujo uma das principais acionistas era a Fiat, ela se uniu à PSA há um pouco tempo atrás, mais ou menos uns 2 anos, e junto com eles formaram a Stellantis. A Stellantis tem como objetivo principal, assim como qualquer outra empresa, tornar-se rentável para os acionistas. E é claro que eles reestruturaram toda a sua gama de produto. Quando houve a fusão, o C3 já estava em desenvolvimento, mas ele era um desenvolvimento PSA. Quando a Stellantis colocou a mão no projeto, ou seja, quando a Stellantis foi formada e a equipe da FCA entrou junto no projeto, houveram muitas discussões que eu nem vou entrar no mérito aqui. Mas o fato é que a marca Citroën e principalmente o C3 foi reposicionado. Aqueles que tinham Citroën C3 lá dos anos 2000, início dos anos 2010, vão estranhar pra caramba as diferenças deste modelo aqui para aqueles que vocês estavam acostumados. Teto Zenit, nem pensar. Acabamento interno daquele requinte, não tem mais. Tecnologias de ponta, não tem, meus amigos, não tem. É um carro simples, mas é um carro que foi feito para competir com os carros de entrada. Bom, vamos lá, vamos direto ao ponto, agora sim. Pontos que eu gostei e que eu não gostei do novo C3. Primeiro, meus amigos, ele não tem acendimento automático do farol, não tem limpador de para-brisas automático e o farol é do tipo halógeno. Não é um farol de LED. Sim, não é de LED, mas tem DRL em LED. Bom, a grande vantagem deste farol, ou na verdade do projeto como um todo, é que mesmo sendo um farol halógeno, se eu desligo a chave, ele me lembra muito os Fiats. Afinal de contas, teve uma boa influência da marca aqui. Desliga a chave, ele apaga o farol. Tu não precisa te lembrar de ficar ligando e desligando ele. Deixa sempre aceso e deu, acabou o teu problema. Problema importante se falar. Chave. Ela não é nem canivete. Tem o comando de abertura e fechamento das portas, mas mais do que isso. Isso me incomoda, tá? Esse carro aqui a gente já tinha testado antes. E ele estava com problema na chave. Conversando com outros amigos nossos, jornalistas e influencers e tal, eles tiveram o mesmo problema com outras unidades do carro. Os primeiros C3 deram muito problema na chave. Não sei o que eles fizeram aqui. Parece que agora resolveram. Em compensação, em relação a preço, ele começa num valor muito próximo de Mobi e de Kwid. Só que ele é maior. Ele é mais comprido, ele tem mais espaço interno, ele tem uma altura de solo muito interessante, ele não é considerado um SUV, mas ele tem um porte de SUV, então ele é alto para passar pelos obstáculos da cidade, ele é muito bom. E ele também tem o maior porta-malas da categoria, são 315 litros, ou seja, maior do que de Mobi, maior do que de Kwid, maior do que de Argo, só perde para o Sandero, embora o Sandero seja até uma categoria acima dele, ou seja, tem bastante espaço interno, tem bastante espaço de porta-malas por um preço mais em conta. E embora o Felipe tenha falado que ele não tem tantos equipamentos, é verdade, ele é um dos automáticos mais baratos hoje do mercado, custando menos de 100 mil reais, somente 4 modelos custam menos do que esse valor e tu consegue levar o câmbio sem embreagem. É, Gustavo, mas eu tenho uma coisa para te dizer. Argo S Design com motor 1.3 e câmbio automático do tipo CVT, o carro que eu adoro, custa R$500 a mais do que esse. Tu pagaria ou não? Se eu precisasse de mais espaço, sim, Felipe, eu compraria esse carro. Porque como eu falei, ele é mais espaçoso, maior porta-malas e também maior altura do solo. Termina sendo um carro mais usável no dia a dia. Agora, pensando nesses dois modelos, tanto o Argo quanto ele,
somente 2 airbags. E aí, e a segurança, como é que fica? Mal, né? Infelizmente, o teste do Latin Cap em 2023 zerou a nota deste carro. E aí, claro, ele tem ABS e é 2 airbags que são obrigatórios por lei e deu, né? Deu. Ele não tem frenagem autônoma, ele não tem alerta de invasão de faixa, ele não tem nada. Ele não tem nem sensores de estacionamento, quem diria alerta de tráfego cruzado traseiro. Mas uma das coisas que me chamou muito a atenção no teste do Latin Cap não foi simplesmente o fato de os aparelhos eletrônicos que não estão presentes nesse carro baixarem a nota. Foi que a estrutura também teve uma nota baixa no teste de deformação. Isso me preocupa. O que foi algo que me estranhou, porque é uma plataforma CMP, uma plataforma muito moderna, que inclusive o 208 usa, o 2008 usa, né? E mesmo assim a deformação foi tão ruim, mas tão ruim. A nota zero não é uma nota que me impressiona, porque como o Felipe falou, não tem os equipamentos necessários, mas a deformação da estrutura, isso realmente me surpreendeu negativamente. Ele não tem também alerta de ponto cego nos espelhos, né? Não. Um carro de 100 mil reais não teria realmente esses equipamentos, né? Ou menos de 100 mil reais, no caso. Mas, se vocês estão achando que a gente só vai falar mal do carro, não, meus amigos, não. Vamos mostrar os pontos bons também. Primeira coisa importante. Essas rodas de 15 polegadas e liga leve têm pneus, digamos, num tamanho fácil de se encontrar. Pneu 195, 65, aro 15... pneu de boa qualidade, Goodyear, mas aqui fica uma dica importante, né? Na hora de trocar, pneustore.com.br, compra um Zitaro, que eu garanto que vai atender super bem e é extremamente barato. Não esquece de usar o nosso cupom, né? O PC Sera. O que é legal desse carro é que o conjunto da obra é muito bom de suspensão. 180mm de vão livre, uma altura boa do solo, bom ângulo de entrada, bom ângulo de saída, passa com tranquilidade na buraqueira das nossas ruas brasileiras. E isso é um mérito, no meu ponto de vista, da engenharia brasileira. De quem? Da Fiat. Sim, a Fiat, ela ganhou experiência desde a década de 70 fazendo o 147 por aqui e com certeza eles trouxeram essa experiência para os modelos desenvolvidos e fabricados no Brasil, que é o caso dele. Então, suspensão desse carro realmente me impressionou. Suspensão que parece ser robusta, mas com certeza, isso eu posso te afirmar, parece não dá, porque só com o tempo eu vou saber, mas eu posso te afirmar que ela é macia e ao mesmo tempo estável e passa por qualquer buraco. E só para a gente exemplificar, dá uma olhada naquilo que o Gustavo falou, o espaço interno. Meus amigos, eu com 1,81m aqui na frente eu estou muito bem, mas sabe o que é o surpreendente? Não é a posição do motorista, afinal de contas até o Mobi tem uma posição boa de dirigir, ele tem bastante espaço. É o que a gente tem aqui atrás. O banco do motorista, posicionado para mim, e um carro super compacto como esse, deixa eu só ajeitar aqui o encosto de cabeça, que sim, ele tem, eu estou relativamente bem, com os joelhos encostados no banco, mas sem me incomodar, e com mais ou menos um dedo de espaço do teto, um pouco menos de um dedo. Surpreendente mesmo, Gustavo, filma aqui. Olha o espaço que tem desta cadeirinha, que em determinados carros nem cabe, tá? Porque ela é daquelas reclináveis. Olha quanto tem de espaço aqui. A minha filha foi super tranquila sentada aqui, inclusive com as pernas esticadas, sem encostar no banco do passageiro. E a minha esposa foi lá na frente com tranquilidade. Olha o espaço desse carro, é um ponto muito forte. E claro, o design dele, ele agrada os olhos. É um carrinho bonitinho, é ou não é? Poxa vida, até um amigo meu falou esses dias, disse assim, esse carro aqui parece aquela menina bonita do Instagram, né? Ele realmente impressiona aos olhos. Talvez algumas coisas tu não goste e tal, mas com certeza bonitinho ele é. E é bonitinho por fora, bonitinho aqui por dentro também. Olha o design desse painel. É ou não é completamente diferente dos carros de entrada que a gente está acostumado a encontrar aqui no Brasil? Olha que coisa bonita. Ele realmente tem o DNA da Citroën aqui. E a gente vê também que apesar de ser tudo muito plástico e tal, ele tem bons encaixes para um carro de menos de 100 mil reais. Não que 100 mil reais é barato, mas considerando com o resto da categoria, ele tem bons encaixes, as peças são todas muito bem distribuídas, apesar de não ter nenhum tipo de revestimento macio na porta. Que é isso que
Tu falou no começo do vídeo, né, Felipe, que quem tinha C3 antes vai estranhar muito, né? Porque o C3 antes tinha um revestimento, um interior muito premium, né? E agora, plástico, plástico, plástico por tudo, né? É, ele tem um design bonito, mas ele não tem revestimentos premiums como já teve no passado e como até mesmo o Argo S-Design tem. Bom, o Argo S-Design não tem essa multimídia aqui, que é maravilhosa, tá? De 10 polegadas. Porém, ele tem... O Argo S-Design, com o pacote S-Design, tem ar-condicionado digital. Esse aqui é um ar-condicionado comum, um ar-condicionado normal. Só que eu preciso dizer uma coisa sobre o ar-condicionado. Gela pra caramba. E isto é muito bom. Como todo bom Fiat. Como todo bom Fiat, lógico. O que não é tão bom também é a ergonomia dos bancos. Ah, ele não tem banco de couro, ok. Esses tecidos aqui são tecidos... aqueles tecidos que a gente costuma encontrar hoje como padrão na indústria nacional, tecidos que duram muito mais, apesar de assim não ser aquele veludo que, por exemplo, a GM já usou no passado, só que é veludo aquele, a gente sabe que era muito mais caro e também não era nada reciclável, né? Isso aqui utiliza bastante materiais recicláveis. O que me incomoda um pouco é a ergonomia do banco. Ele é um banco simples pra caramba. Tu vê que ele tem uma espuma simples, um design assim para adequar o teu corpo nele, bem mais ou menos. Mas, olha aqui, tem regulagem de altura, tem concorrente que não tem, e regulagem de altura também no volante. Só que, ó, despenca e não tem de profundidade. Apesar disso, eu fiquei numa posição bem boa. Um detalhe que eu preciso salientar aqui é que o volante eu achei ele muito adequado, no sentido de revestimento dele, esse revestimento que imita couro, ou talvez seja couro, não sei exatamente, mas ele tem um revestimento muito bom, uma pega muito boa, e um diâmetro exato para o que a gente precisa. Não é pequeno demais e também não é exageradamente grande. Mas ele não tem piloto automático e os controles são muito simples mesmo. É, para trocar a estação aqui, aumentar volume e trocar o modo aqui. Acabou, né? E um botão para tu falar. Mas isso é coisa da Stellantis mesmo, né? Se nem a estrada de 133 mil tem piloto automático, né? Imagina se esse aqui teria. Pois é. Não tem também... carregador por indução. Tem só um porta-trecos aqui. É, eu acho que eles focaram muito, acho com certeza, aonde o público mais curte. O que que é? Multimídia. Multimídia grande, com boa funcionalidade, com Android Auto e Apple CarPlay sem fio. É, e por falar em focar muito, uma coisa que toda vez que eu sento nesse carro e foco é este painel. Meus amigos, eu não consigo aceitar este painel na versão mais cara. Ele é mais simples que o velocímetro da minha bicicleta. Eu não estou brincando. É ou não é, Gustavo? Esse é o maior erro deste carro. Um dos maiores erros deste carro. É o pior painel que já existiu na face da Terra. Não. Tem coisa pior. Tem. Mas hoje em dia não tem. Não. Atualmente é o mais simples. É. E eu não vejo o problema de colocar este painel no modelo de entrada. Mas aqui, um carro de 100 mil reais ficou devendo. Até o do Kwid é melhor. E aqui embaixo do capô... os motores, eles podem ser considerados algo bom e algo ruim, ou um ponto positivo e um ponto negativo. Por que eu digo isso? Ponto positivo, motores extremamente simples, tanto o 1.0 Firefly, que já é da linha Fiat, utilizado no Argo, por exemplo, quanto esse motor 1.6 aqui, que já é do grupo PSA, Citroën, Peugeot, há muito tempo, são motores muito duráveis, muito confiáveis, com uma manutenção muito barata, que é o que se espera de um carro de entrada, que tu não tenha um gasto excessivo com manutenção do seu carro. Agora, esse motor 1.6, ele já está um pouquinho mais ultrapassado. Tem gente que diz que é muito gastador, que não tem um desempenho muito bom, que melhor seria um motor turbo. Mas aí, se ele tivesse motor turbo, ele não teria esse preço. Ele seria um carro muito mais caro. Sabe o que eu não gosto, Gustavo? O quê? É que ele não anda e ele também não é econômico. Se ele ainda fosse econômico, tudo bem. Vou voltar lá no Argo S-Design. Briga familiar. Cara, aquele carro com motor 1.3 é maravilhosamente econômico e anda mais do que esse daqui com motor 1.6. E aí, dona Stellantis, por que não colocar aquele 1.3 aqui? Este carro merecia sim aquela mecânica que eu considero a mecânica mais inteligente do Brasil à venda hoje. Motor simples, durável, barato de produzir e barato de fazer a manutenção e que te entrega um bom desempenho com um bom consumo. Coloca nesse aqui, por favor. E como é um carro mais barato, de baixo custo... Ele tem manta acústica no capô! Não, eu sei que não era isso que vocês queriam ouvir, né? É, tá aqui, ó. Falta tinta embaixo do capô e no cofre do motor. Ele tá só no primer mesmo. Mas eu vou dizer pra vocês... muitos carros da sua categoria, inclusive o Kardian da Renault,
vieram com a mesmo acabamento. No Cardinal até ficou exagerado, porque aquele carro naquela cor laranja, bonito ou vermelha, sei lá, bonito pra caramba, quando tu abre o capô, destoa. O primer salta assim aos olhos e aquilo ficou estranho. Esse daqui, tá com essa cor cinza, ele não destoa tanto, mas ainda assim a gente vê que economizaram aqui. Mas tudo bem, meus amigos, sabe por quê? Porque a maioria das pessoas nunca vai abrir o capô. O máximo que tu tem que preencher aqui, ó, é o reservatório de água do limpador de para-brisas. O resto, leva na oficina para fazer a manutenção. Tem muita coisa que a gente não sabe o que tem que fazer e às vezes até mesmo resolve trocar o óleo no posto ou um outro lugar e acaba colocando o óleo errado no motor e pode comprometer a vida útil do mesmo. E sim, meus amigos, ele tem suspensão semi-independente na traseira e também freios a tambor. Só que isso não é nenhum demérito. Afinal de contas, atende a necessidade, como eu já falei, o comportamento da suspensão é muito bom. Gustavo, mostra aqui dentro porque ainda tem mais alguns pontos que eu gostaria de ressaltar. Tanto bons quanto ruins. Um deles, meus amigos, é o fato de que essa aqui é a versão mais completa de todas, não tem apoio de braço, nem aquele simplesão aqui que o Etios tinha, né, para o motorista. Falta sim. Lá atrás também não tem apoio de braço no banco traseiro, é óbvio, né, se não tem na frente nem até atrás. Porém, um detalhe que eu gostei demais, e isso vocês não vão conseguir ver, porque só tendo a experiência ao vivo, foi a qualidade sonora do carro como um todo, né, do multimídia com os alto-falantes. Cara, que som! Uma definição de grave muito boa, médio muito boa, agudo muito bom. Eu consegui um ajuste aqui que deixou o meu acorde passando vergonha. Sim, um Honda Accord. Carro de luxo da marca japonesa. Não chega nem aos pés da qualidade de som desse carro. A Stellantis tem colocado som bom nos carros. Salvo alguns, né? Não tão bons, mas a grande maioria sim. É, e assim, sem assinatura nenhuma, né? Alto-falantezinho padrão de fábrica. E ele tem os vidros elétricos, mas aqui eles economizaram em um ponto. Do lado da porta do motorista tem a abertura só dos dois vidros dianteiros. O traseiro está colocado aqui, ó, bem no centro do console central. Por que isso? Porque assim eles economizam em botão e chicote. Esses botões são para quem vai sentado atrás e para quem vai na frente também. É, não é ergonomicamente o melhor lugar possível, mas com certeza eles economizaram uns pila. Aí vamos dizer que o Volvo EX30 de mais de 200 mil também é assim. Só que o Volvo, tu não precisa se esticar todo e sair de posição para apertar aquele botão ali, ó. É? É, tá numa posição bem melhor. Tudo bem. Mas podia ter os botõezinhos nas portas, né? A gente agradece. E já que tu falou no Volvo, vamos falar de um detalhe que eu tenho certeza que no Volvo é muito bom. Isolamento acústico. É, ao contrário do Volvo, esse aqui não tem um isolamento acústico bom. Porém, se vocês considerarem o isolamento de Kwid, de Fiat Mobi e tal, eu diria que ele é um pouco melhor. Só que ele também é mais caro que o Mobi e o Kwid. Claro, ele é mais barato que o Volvo, né? A minha briga volta a ser dentro de família. O do Argo S-Design é melhor. E claro, né, meus amigos? Se eles economizarem em vários pontos, eles economizaram aqui também. Opa! Tem espelhinho? Só não colocaram a luzinha. Só uma luz central aqui, bem comum. Espelho não é fotocrômico, é um espelho bem comum. E aqui a gente vê aquela economização é bom, né? Economia, digamos, que faz falta. Não tem as alças PQP. É, mas isso também, o Virtus de 150 mil também não tem. Não justifica. E o fato dele ser espaçoso por dentro, porém pequenininho por fora, traz esse carro para um ótimo ambiente de cidade grande. O que eu quero dizer com isso? Que ele é muito fácil de manobrar. O raio de giro dele é bom, o comprimento do carro é bom, a largura do carro é boa, ele não atrapalha, ele não é difícil de dirigir naquele trânsito pesado, ele não é difícil de achar vaga para estacionar. Isso é um ponto muito importante, um ponto que tu precisa considerar. Principalmente se tu não tem tanta, digamos, habilidade com o carro, não tem tanta segurança com carros maiores. Eu que gosto de carro grande, de vez em quando tenho dificuldade com os meus, imagina aquela pessoa recém-habilitada e tudo mais. Um carro desse tamanho aqui vai te atender muito bem. E a direção é leve? A direção ela é média, o do Argo é melhor. Bom, Gustavo, depois de ver esses pontos bons e também os ruins, qual é a tua conclusão sobre o novo Citroën C3?
Em relação a essa versão com motor 1.6 e câmbio automático, não acho que vale a pena, acho que ela não deveria nem existir, porque tu paga mais e não ganha nada a mais em troca, né? E inclusive tem concorrentes melhores, como por exemplo o Argo S Design. A briga com a Fiat é que realmente fica difícil de explicar, né? A concorrência interna ficou desproporcional. O Argo S Design é muito superior a esse carro por só R$500 a mais. Sem contar outros concorrentes com 6 airbags e tudo mais, um carro, carros muito mais seguros e até mais gostosos de andar. Porém, esse carro aqui na versão 1.0, ele é maior, ele é mais espaçoso, ele tem mais porta-malas, ele tem uma maior altura do solo, torna o carro muito mais usável no dia a dia do que os concorrentes de mesmo preço. Ah, mas ele só tem 2 airbags? Bom, o Mobi também só tem, o Kwid tem 4, também não tem uma estrutura das melhores. Então, assim, em segurança fica todo mundo meio parelho, né? Todo mundo é meio ruim. Peraí, deixa eu fazer um pedido aqui para o Latin Cap. Testa a nova Saveiro, testa! Quero ver a Volkswagen se sair bem nessa. Vai, testa ela! É verdade, né? Então, por esse preço do 1.0, eu acho que daí ele tá bem legal. Se tu quer um carro maior, mais espaçoso e mais confortável, eu acho que ele é o melhor da categoria. Bom, eu concordo em gênero, número e grau com o Gustavo. Esse carro aqui, ele tem um espaço interno muito bom, ele é bonito por fora, mas tu tem que ficar atento, porque ele foi um carro economizado em vários pontos. Eu, Felipe, e isso vocês devem ter visto durante o vídeo, compraria sem pestanejar o Argo S Design. Eu não compraria esse aqui, não. Esse daí, ele ficou faltando muitos itens que eu gostaria que tivesse e que tem no Argo S Design. Eu tenho certeza que muita gente vai dizer: ah, mas eu queria que o carro tivesse a frenagem automática, mas eu queria que o carro tivesse isso, tivesse aquilo. Bom, aí ele não custaria R$97 mil. Ele custaria 120, 130. O fato de ele não ter ADAS não quer dizer muita coisa. Por quê? Porque nesta categoria, ou melhor, nesta faixa de preço, por menos de R$100 mil, ainda não tem nenhum concorrente no mercado que tenha. E eu digo ainda não tem porque pode ser, e eu espero que realmente as montadoras tragam carros cada vez mais seguros, mais equipados e por preços que a gente possa pagar. Não que R$100 mil seja barato, não é isso, mas eu sei que muitas pessoas vão se endividar para comprar um carro desses. Então, meus amigos montadoras, que façam os carros cada vez melhores para nós, consumidores brasileiros. Não pensem só no lucro, por favor. Dois pedidos para Citroën quando forem fazer um facelift ou algo nesse carro. Dá uma reforçada na parte estrutural do carro, principalmente nessa parte lateral de porta aqui, e muda aquele painelzinho de instrumentos, coloca um melhorzinho. Pode ser até analógico, com os ponteirinhos, fica muito mais bonito. Bem melhor. E vocês, contem para nós o que vocês acharam desse carro. Gostaram desse tipo de vídeo? Querem que a gente faça mais? Conta aqui embaixo nos comentários. Valeu, galera. Valeu. E olha só, eu falei que uma das grandes vantagens dele era o espaço. Olha o que eu acabei de colocar aqui dentro. Uma bicicleta! Jura, né? Tu não acreditou que ia caber, né? Claro que não, espacinho. Olha ali, meus amigos. Tá lá, cara, que loucura, hein? É, versátil ele é, né? Consegue levar o câmbio sem embreagem. E o Sander, não. Desculpa, deixa eu me enrolei, vai de novo. Nossa senhora, é aquele jogador de futebol. E sim, meus amigos, tem suspensão semi-independente. Opa, travou. Mas que barbaridade, é sério que tu aguentou até aqui, tio? Não deu nenhuma dormidinha? Viu todo o vídeo mesmo, prestou atenção em cada detalhe? Então, meus amigos, não esqueçam, sigam a gente nas outras redes sociais também. Nós temos o TikTok, nós temos o Instagram, nós temos o Quai, o Facebook, aí existe, mas sinceramente, eu não sei se tem alguém usando ainda. Enfim, acompanha a gente lá que a gente vai colocar um monte de novidade, vai colocar tudo que a gente está fazendo. Tu vai ver em primeira mão aquilo que vai chegar aqui algumas semanas depois no canal. Valeu?